Isto é fazer aqui um casamento. Havia a mulher que tinha 3 filhos, não queria casar. Elas têm que trabalhar, não é? Que tal? Qual vai ficar bom, é? Vai. Não tem farinha, nem tem nada. É muito bom encher. Olha, quem conhece o caldo? Oh, senhor, dê só presunto, comenta aqui uma talhada. Ai, meu Deus, que caldo mais enviado. Vai